Enfim, chegou 2022 e nossa primeira mensagem para você não poderia ser outra. Feliz Ano Novo. E eu digo feliz no sentido mais amplo que essa palavra pode ter. Que este realmente seja o ano da sua virada de vida, o ciclo que vai, de uma vez por todas, coroar o seu esforço e fazer você alcançar objetivos pessoais e profissionais, incluindo aí a carreira jurídica que sempre sonhou. Carreira e sonhos. É justamente por conta dessas duas palavras tão simples, tão singelas, que nós estamos aqui hoje conversando com você. Já percebeu como todo início de ano é a mesma coisa? As pessoas fazem promessas, planos, projetos. Acho que é o momento do ano em que nós estamos mais sonhadores. E o que acontece depois disso? O mundo real cobra a execução, a perseguição diária por 365 dias desses nossos sonhos. E uma coisa eu tenho que admitir. É muito fácil, fácil demais chegar ao final de 2022 com uma folha dessas em branco ou com poucos quadradinhos preenchidos. Nós estamos aqui hoje para fazer com que isso não aconteça com você que está assistindo a esse vídeo. Estamos aqui para fazer com que 2022 seja realmente o ano em que a carreira dos sonhos estará ao seu alcance. Agora, quer uma boa notícia? Além das ofertas, novidades e bônus que iremos oferecer neste início de ano, teremos também a ajuda do destino. Isso porque 2022 promete ser o ano para quem estuda para alguma carreira jurídica, seja ela de procurador, delegado, defensor, juiz, promotor ou cartório. Comecemos com a área de procuradorias, que é a que eu atuo atualmente na PGE São Paulo. Modéstia à parte, está difícil competir com ela neste ano de 2022. Isso porque nós teremos diversos grandes concursos como PGDF, PGRN, Pará, Minas Gerais. Porém, o destaque fica por conta do concurso da AGU, que oferecerá 300 vagas com salários que superam os R$ 27 mil reais. Já na área de defensorias, o cenário não é muito diferente. Em 2022, a perspectiva é de grandes concursos, com destaque para 100 vagas da Defensoria de São Paulo e as 30 vagas da Defensoria do Mato Grosso, ambas com salários que ultrapassam os 20 mil reais. Isso sem falar na DPE Paraná, Paraíba, Tocantins, essa última inclusive já com o edital publicado. Indo agora para a área de promotorias, temos o excelente concurso do Ministério Público do Rio de Janeiro, já com o edital na praça, além de outras excelentes oportunidades, como o Ministério Público de Minas, Pará, Roraima, Pernambuco. Uma informação interessante aqui é que praticamente todos esses concursos oferecem remuneração que ultrapassam os 30 mil reais mensais, já no início da carreira. Passemos agora para uma das áreas mais cobiçadas das carreiras ditas jurídicas, a área de delegado, ou delta, como eles gostam de chamar. Para falar sobre ela, eu passo a palavra a quem entende do assunto, a nossa professora Jaqueline Barros, delegada de polícia do estado de São Paulo. Fazendo uma conta rápida, nós chegamos facilmente, mas bem facilmente, há mais de 640 vagas para delegado de polícia em 2022. Teremos grandes concursos, como o daqui da PCSP, que oferecerá 250 vagas, além da PCDF e PC Bahia, ambos com a perspectiva de oferecer 150 vagas e salários que ultrapassam os 18 mil reais. Como o Rodolfo já tinha mencionado, 2022 promete ser um ano realmente diferenciado para você que deseja realizar o sonho de ser delegado de polícia. Passemos agora à magistratura. Para você que deseja ser juiz de direito, o cenário é bem promissor para este ano, com uma das maiores remunerações do serviço público. Oportunidades como TJDFT, TRF4, TJ Pernambuco, Maranhão e Santa Catarina estão no radar para o ciclo que se inicia. E a perspectiva não é muito diferente para você que deseja prestar concursos de cartórios, muito cobiçados pelas altas remunerações, justamente por não estarem sujeitos ao teto do funcionalismo público. Com diversas serventias vagas nos tribunais de justiça espalhados pelo Brasil, concurso de cartório dos tribunais de justiça do Rio Grande do Norte, Tocantins, Minas Gerais, Mato Grosso e Bahia estão previstos para este ano. Oportunidade é o que não vai faltar, pelo que você pode ver até agora. Mas voltemos a falar daquela palavrinha mágica, sonho. Não adianta de nada nós falarmos que vamos realizar o seu sonho sem mostrar o nosso currículo ou os outros sonhos que nós já ajudamos a realizar. E o que seria um sonho para um concurseiro da área jurídica, se não a aprovação? Bom,
De aprovação, o estratégia entende. Eu saí pulando pela casa e foi muito bom, assim, a gente percebe que tudo valeu a pena. O meu tempo foi relativamente rápido, mas poderia não ter sido. Então eu acho que realmente a persistência, e se você realmente sonha com isso, não se vê fazendo outra coisa no futuro, você tem que continuar. Foi ótimo, não dá nem para explicar direito. É uma sensação de felicidade, uma sensação de dever cumprido, um alívio, porque você tá tensa, você tá esperando aquele resultado. A hora que saiu foi, nossa, eu gritava. Quando você se enxerga no final da linha, quando você vê essa possibilidade de você exercer um cargo, o cargo dos seus sonhos, seja ele qual for, você consegue ter ânimo, ter força, ter gás para poder seguir em frente. E não pense que é mais um discurso, que é mais uma promessa, uma falácia, porque não é. Agora, como será que nós realizamos esses sonhos e alcançamos resultados tão expressivos? Para responder, precisamos analisar rapidamente os diferenciais do Estratégia Carreira Jurídica, seus professores, materiais e ferramentas. Contamos com uma equipe de professores qualificada, composta por quem realmente entende de concursos jurídicos. Sendo nosso aluno, você terá aulas com procuradores, juízes, defensores públicos, promotores, delegados e oficiais de cartórios. Professores de renome e que realmente entendem de concursos públicos. Além da parte teórica de qualidade, você conseguirá até mesmo aprender mais de prática de cada carreira. Inclusive, eles têm uma mensagem para passar a cada um de vocês sobre a carreira dos seus sonhos. Você está estudando para a área de cartórios, né, para serventias extrajudiciais, o que eu deixo de mensagem para você? Foco, fé e venha conosco. Venha com estratégia. Eu primeiro diria, reflita, projete-se, vá lá e busque nos seus pensamentos mais recônditos se realmente é isso que você quer. Se você chegar a essa conclusão, tem que olhar para cima, sei lá, para aquele morro bem alto, para aquele pico distante, imaginar que você vai enfrentar muitas dificuldades, que não vai ser de hoje para amanhã que você vai conseguir, mas lembre da possível sensação que você vai ter quando chegar lá em cima. Não vai ser uma brisa propriamente, mas vai ser aquele sentimento de plenitude, de realização, de não precisar mais provar nada para ninguém, principalmente para você mesmo. E isso, meu amigo, isso não tem preço. Portanto, aos senhores, desejo que mantenham-se focados e firmes nesse propósito, porque o resultado, com certeza, fará valer a pena todo o sacrifício que os senhores estão experimentando nessa fase de estudos. Sem dúvida é, continue estudando. Eu acredito que existem dois tipos de aluno, os que passam e os que desistem. Então, a mensagem que eu deixo para os nossos alunos é, continuem estudando, não sejam os alunos que desistem, porque eu tenho certeza que a sua hora vai chegar. Realmente uma bela mensagem. Agora, falaremos um pouco dos nossos materiais. Mas antes, um aviso. Todos os materiais que iremos analisar agora estão inclusos em todas as nossas assinaturas. Não se preocupe que daqui a pouquinho traremos uma convidada de honra para falar sobre todas elas para vocês. Aqui, no Estratégia Carreiras Jurídicas, você estudará através dos melhores e mais completos PDFs e videoaulas do mercado. Com eles, você não precisará comprar milhares de livros e bibliografias, já que nossos professores, ao montar o material, já fizeram isso para você. Um outro grande diferencial aqui do Estratégia é o Estudo Estratégico, que fornece uma série de conteúdos destinados à orientação do aluno com base em análise estatística de incidência, cadernos de jurisprudência, vademécum estratégico, planos e técnicas de estudo. Dentro do Estudo Estratégico, você encontrará também a Trilha Estratégica, que é nosso Waze dos concursos. Ela consiste em um roteiro de estudos semanal, estruturado por meio de tarefas diárias, com passo a passo do que o aluno deve estudar para alcançar o seu objetivo. Agora, se você quiser algo mais personalizado, nós temos também as monitorias por áreas. Com elas, você será acompanhado por alguém da sua área de concurso, a partir de simulados, canais de Telegram e metas semanais. Outro material que faz muito sucesso entre os nossos alunos são as rodadas estratégicas, que são cursos com temas específicos ou aprofundados
questões objetivas inéditas, discursivas inéditas e peças e pareceres conforme a banca examinadora, para leitura semanal ou quinzenal. Além disso, sabemos que um concurso jurídico não é feito apenas de prova objetiva. Alunos mais experientes sabem o quanto determinante são as provas escritas. Por isso, conosco você treinará discursivas, peças, pareceres e sentenças, tendo a oportunidade de submetê-las a uma correção individualizada. Dentro das nossas assinaturas, você também receberá gratuitamente acesso ao nosso sistema de questões, com milhares de questões de provas jurídicas comentadas, e ao Estratégia Cast, um aplicativo de aulas gravadas em formato de podcast para você estudar onde quiser. Por fim, aqui no Estratégia, a preocupação com a fase oral não mais existirá, já que, com atendimento individualizado para a fase oral, você será arguído pelo profissional da área, além de ter acesso à psicóloga e fonoaudióloga para lapidar a sua preparação. Bom, mas agora vamos ao que interessa, não é mesmo? Prometemos que iríamos realmente fazer a diferença nesse início de ano e vamos cumprir. Para falar sobre as nossas assinaturas, preços, condições e bônus desse lançamento de início de ano, nós vamos para a sede do Estratégia em Brasília, terra do concurso público, conversar com a nossa querida professora Neuma Fontana. Neuma, é com você! Enfim, chegamos ao grande momento. Você deve estar curioso para saber o que iremos oferecer em termos de preços, bônus e condições para estudar concurso que mais realiza sonhos quando o assunto é concursos jurídicos. Porém, antes de falar disso, nós precisamos mostrar e explicar os quatro tipos de assinaturas que temos aqui no Estratégia Carreira Jurídica. Assinatura jurídica, Delta, Procuradorias e Magistratura. Todas elas com planos de 1 e 2 anos de acesso. E você vai ver que é bem fácil entender a nossa estrutura. Isso porque todas elas dão acesso a todos os materiais e ferramentas apresentados pela JAC há pouco tempo e que estão aparecendo aqui do lado na tela. A diferença está basicamente na abrangência de cada uma. Enquanto a assinatura jurídica dará acesso irrestrito aos materiais e ferramentas de todos os concursos, de todas as áreas jurídicas, as assinaturas Delta, Procuradoria, Magistratura permitirão que você tenha acesso aos mesmos materiais, porém restritos aos concursos das respectivas áreas. Além disso, a assinatura jurídica conta com mais 2 diferenciais. Acesso aos pacotes de analistas judiciários dos tribunais, para quem quer prestar aquele concurso escada, antes de alcançar o objetivo final. E também pacote de primeira fase do exame de ordem. Bom, agora que você já conhece a nossa estrutura de assinaturas, vamos ao que interessa? Descontos, bônus e novidades. Quando estávamos pensando em que tipo de bônus nós ofereceríamos nesse início de ano, fizemos algumas pesquisas. Uma das informações mais interessantes que conseguimos através de questionários preenchidos por ex-alunos, professores, é a de que o tempo médio de aprovação, quando se trata de carreiras jurídicas, é de 3 anos líquidos de estudo. Logicamente, isso não deve ser interpretado como uma regra geral, afinal, tem quem seja aprovado com menos tempo. Porém, serviu para que nós chegássemos à definição de um dos bônus que iríamos oferecer nesse início de 2022. Portanto, faremos o seguinte. Todas as nossas assinaturas estarão com bônus de acesso até o dia 17 de janeiro, dia em que termina o nosso lote especial. Até lá, todos que adquirirem qualquer assinatura de 1 ano ganharão mais 6 meses de acesso. Já aqueles que optarem por qualquer assinatura de 2 anos, levarão para casa mais 1 ano inteiro de acesso, culminando em 3 anos no total. Ou seja, optando pelas assinaturas de 2 anos, com bônus de 1 ano, e levando em consideração o tempo médio de preparação, podemos concluir que esse tem grandes chances de ser o seu único investimento até a aprovação no concurso para a carreira jurídica que você almeja. E não é só esse bônus que iremos oferecer. Também até o dia 17 de janeiro, adquirindo qualquer uma das nossas assinaturas, você receberá de forma inteiramente gratuita uma mentoria de 3 meses
com uma autoridade em concursos da sua área. Você vai aprender diretamente com quem já foi bem sucedido nessa empreitada que hoje você está. Agora, vamos aos preços e descontos? Ou você achou que já tinha acabado? Durante o nosso lote especial, que vai até o dia 17 de janeiro, a nossa melhor oferta estará na assinatura de 2 anos. Além de levar mais 1 ano de bônus e 3 meses de mentoria com um especialista, você adquirirá com 50% de desconto a nossa assinatura. Agora vamos fazer algumas contas para ver o quanto esse desconto é significativo? Durante o lote especial, o preço da assinatura jurídica de 2 anos sai de R$ 12.493,50 para R$ 12.246,75. Porém, você terá acesso não a 2, mas a 3 anos, já que levará 1 ano de bônus. Ou seja, se dividirmos o valor total que será investido por 36 meses, que é o período total de acesso, chegamos a R$ 82,25 por mês ou R$ 2,74 por dia. Estamos falando de menos de R$ 3,00 por dia para você estudar com o material que mais aprova nos concursos de carreiras jurídicas. Agora, se você quiser assinatura jurídica de 1 ano ou qualquer assinatura por área, não tem problema. Há desconto esperando por você também. Até o dia 17 de janeiro, a assinatura jurídica de 1 ano e as assinaturas por área, Delta, Procuradorias e Magistratura, estarão com 40% de desconto em cima dos seus valores originais. Além do desconto, você terá os mesmos bônus e benefícios já citados anteriormente. 3 meses de mentoria com especialista e até 1 ano de acesso estendido, a depender do plano que você escolher. Pessoal, se nós usarmos o mesmo racional de cálculo já feito aqui, estamos falando de mais ou menos R$ 1,86 por dia, no caso, por exemplo, de você optar por uma assinatura Delta de 2 anos. Está bom ou não está? Lembrando que no boleto ou Pix, você ainda ganha mais 10% de desconto. Quer mais desconto nas assinaturas? Pois nós teremos. O Estratégia está sempre ouvindo você e por isso resolvemos dar algo que sempre foi muito pedido por todos: bônus de relacionamento. Agora, todas as compras feitas por vocês na nossa plataforma, desde o cadastro, serão computadas para efeitos de descontos adicionais proporcionais ao valor investido. Esses descontos podem chegar a até 40% e incidirão sobre os valores promocionais de todas as assinaturas. Além disso, para efeito desses gastos, serão consideradas as compras feitas em outras verticais, como Estratégia Concursos e Estratégia OAB. Por fim, aquisições realizadas nos últimos meses do ano de 2021 terão seu valor dobrado ou até mesmo triplicado, a depender de quando forem realizadas. Agora, uma coisa importante. Para usufruir desse último benefício, você deve acessar a página de assinatura estando logado na plataforma. O sistema irá puxar automaticamente os seus gastos e apresentará o valor líquido já computados os descontos. Tudo bem simples e prático. Por outro lado, se você estiver interessado em apenas um pacote do nosso site, que vem com conteúdo voltado a um concurso jurídico específico, não tem problema. Utilize o cupom #2022jurídico e garanta 40% de desconto também nestes produtos. É só entrar no nosso site, escolher o seu curso e utilizar o cupom no carrinho de compras. Para nós finalizarmos, gostaria de dizer o seguinte: conosco o risco é zero. Caso você adquira os nossos materiais e não goste do que vai encontrar, pode, dentro de 30 dias da data da compra, ter todo o seu investimento de volta. Nós confiamos muito no nosso trabalho e garantimos isso a você. Aproveite a nossa oferta e faça a assinatura que seja mais adequada ao seu perfil. E com isso, nosso filme vai chegando ao fim. Fizemos o nosso melhor para que você tenha todas as condições de fazer com que 2022 seja realmente o ano da virada da sua vida. O ano em que você, de uma vez por todas, conquistará o cargo público dos sonhos. Nós fizemos a nossa parte. E você, vai fazer a sua? Um feliz ano novo!